E aí, galera do canal Franco Pro, beleza? Iniciando a 9ª semana de preparação. Falou, pai, valeu, tchau, mãe. Academia fechou agora, a gente tá com horário reduzido ainda, né? Horário cedo. E vamos fazer um treinão de peito. A gente sabe que a gente já colocou treino de peito no canal, mas sempre que tiver que a gente colocar aqui com dicas, com coisas que vocês podem. Mas hoje você vai revelar o shape. Mas hoje eu vou mostrar o shape aí pra ver como é que tá, né, Fê? Isso mesmo. Bom, já se foram praticamente 2 meses e 1 semana de preparação. 9ª semana, né? A gente tá falando aí praticamente de metade da preparação. 18 semanas, né, tipo, campeonato. A gente não falou qual é, mas se você procurar no schedule aí, tem campeonato daqui a 9 semanas. Eu nem paguei o ProCard ainda. Agora, bom, se inscrevam no canal, deem like, assistam o vídeo pra dar dinheiro pra pagar o ProCard. É, isso aí, é em dólar, tio, vai custar caro. Faz um pix aí pra pagar o ProCard. Tá na moda esse bagulho de pedir dinheiro aí, né, velho? Se vocês me mandaram pix, eu vou mandar pra doação, fica tranquilo. Franco não é mercenário não, brother. Eu sou bolado demais. A gente tá sofrendo mais carga, dá um tempo de intervalo interessante, entendeu? Não tão trabalhando com um tempo tão curto, é seu, dois, desculpa aí, viu? Três, quatro, cinco, sete, oito, nove, dez, mais duas, vamos lá, 11, mais uma, 12, boa. Ai, meu Deus. Bom, meu cotovelo aparentemente até agora não deu muito sinal de dor. Então acho que o tratamento tá rolando aí. Tanto as partes de soltura quanto a parte de gelo. Como eu havia dito, acho que em algum treino aqui eu falei do anti-inflamatório que foi recomendado. Mas eu tô passando mais tópico. Tópico, exatamente. Nada de consumo em comprimido. Até porque eu não me sinto bem. Acho que vai influenciar de uma certa maneira na minha recuperação muscular, então é meu nome, mas é verdade. Meu, ó, terceira série já estamos com 60 quilos de cada lado. Aí você fala, pô, terceira série, eu venho do aquecimento de 40, segunda série 50, terceira série 60. Pô, isso faz parte da periodização do Fer, entendeu? São cargas altas, mas a gente tá trabalhando com segurança. Tem isso, entendeu? Não é o peso que você empurra, é o peso que você trabalha, entendeu? Meu, é um peso alto, risco de lesão é alto, então você precisa de uma periodização adequada pra você. Não mete isso, não mete o louco, velho. Não mete o louco, você pode se machucar. 70 quilos agora. Coloquei mais as faixas por uma garantia mesmo de que eu tô me sentindo super bem com o cotovelo. Então acho que a execução vai ser até aqui boa. Você não tem caixa, né, Titio? Bom, é aquele negócio, né? Não vão pecar por aqui a gente tem mais, né? Trabalhar em peito e ênfase também. Tudo ênfase pra nós, é né? Porque tem peito. É perna, é perna boa. A gente não sabe o que o futuro aí pela frente. A gente vai pôr um shape diferente, com certeza no physique ainda. Mas meu sonho ainda é dar uma batidinha lá no clássico, né, Teu? Vamos pra cima aí. Ótimo. Tô usando a cinta nova aí que a gente tá em testes, né? Tudo aquilo que a gente coloca em teste alguns dias, algumas vezes até um mês, pra gente realmente saber o valor agregado aí pra chegar até a mão de vocês. Então provavelmente eu tô usando no peito aqui exatamente pra ter um desgaste maior da cinta. É muito bom. Então vamos ver se ela vai atender a nossa necessidade aí pra chegar até a sua mão no seu treino, certo? Você ia falar, filho, pode falar. É interessante, esse material parece mais maleável, porém resistente, né? Eu achei o material muito bom e ao mesmo tempo que o Fê falou, essa questão de ser mais maleável faz um encaixe na região de dorsal.
Então faz com que eu tenha um pouco mais assim de conforto. Aquela outra me travava muito. Mas a gente vai testar aí. O que você vai fazer agora? Vou fazer só umas repetições de fadiga com uma carga menor. Só pra ter a certeza que eu tô prestes a chegar nos dumbbells lá. Do jeito que eu quero. É chamada duas séries compensatórias que a gente faz. Após elevar bem a carga, a gente faz mais duas séries com carga bem inferior, a carga praticamente carga de aquecimento, só que com uma consciência corporal mais elevada. Exercício, a gente está começando agora a vir no supino fly, mantendo cargas altas, 45 kg. Nem vou fazer mais uma com 45, ele fez 15 repetições, fez bem trabalhado. Vou jogar logo 50 kg e não tem halter por enquanto para elevar, mas a gente vai manter nisso e fazendo um trampo trabalhado, sem muito alavanca, entendeu? Sim, é isso, fazer de forma consciente o treino. É teu, bora. Cara, tô tentando, viu, tio? Vou falar que isso aqui é uma briga constante com você mesmo todo dia, cara. Porque não é todo dia que você tá 100%, né? Essa é a verdade. Parece que conforme você vai passando os dias e tempos da preparação, você vai tendo que ter novos conceitos com você mesmo, daquilo que você tá vivendo. Então é uma briga diária, mano. Eu me sinto super bem com os resultados que eu tenho, mas eu não me olho ainda do jeito que eu quero. Eu me enxergo lá na frente, mas no tem processo. Muito trabalho, exato, mas tem muito trabalho duro pela frente. Então foi o que eu combinei aqui entre nós desde o início do ano, junto com vocês. Eu queria 6 meses. Se eu ver que nesses 6 meses eu ainda não tô do jeito que eu tenho que subir e apavorar, eu vou bater esse jeito ainda, antes de subir. É isso. E vocês vão ver, porque isso é nítido. Se enxergar. Então é isso, né? É isso. Continuar trabalhando e lutando todos os dias aí pra trazer uma versão nova do Franco. E agradecer a força de vocês sempre comigo aí nas minhas redes sociais, principalmente no Instagram, que foi Franco Oficial. Eu sempre leio o que vocês deixam lá pra mim. Obrigado. Porque é um investimento que você vai fazer e vai te determinar futuras manutenções a longo prazo. Às vezes até curto, médio prazo. Entendeu? Então tem coisas que a gente tem que investir que tem uma linha de raciocínio interessante, assim como a troca das lâmpadas. Lâmpada fluorescente gasta mais energia do que a lâmpada. Como é o nome? LED. De LED. E é real essa. Porque a gente vai ligar conta, todo dia, né? Isso aqui, exato. Vai, tem que fazer conta. O alemão é um cara bom pra fazer conta. Ele tá no mercado, ele já soma tudo. Ó, esse aqui é esse com esse dá esse, dá esse. Não compensa levar esses 3, compensa levar esses 6. Sai mais barato que os 3. Então aí você pega 3 que 1 sai de graça, entendeu? Então é meio tonto, mas é real. É que a gente é tonto, é real. A gente é tonto, é real mesmo. É isso. Terceiro exercício, a gente saiu de exercícios multiarticulares e passamos para o exercício monoarticular. Tiramos a tensão agora que vinha do tríceps e passamos para o bíceps. É, só complementar o que o Fê falou. Às vezes você pode olhar o meu treino e falar assim, pô, mas será que esse treino vai ser bom para mim, vai me render? Tudo isso é interessante quando as cargas são interessantes e aquele controle da técnica para você.
Então não importa as vezes que eu fiz com uma carga mais alta, porque o carga mais alto para você mais pesado pode ser a sua realidade de agora, mas não a sua realidade que você está plantando para você vir fazer no futuro. Só que, amigão, se você largar, você vai ficar naquele vai e vem todo tempo e não vai mudar nunca. Enchendo, hein, ó. Gente, eu vou revelar esse shape aqui, qual que vai ser? Vou estar só na regata primeiro. Vai revelar o shape? Você deixa ou não sei revelar seu shape? O meu não, o dele, pô. Mas já atendeu. Ah, já senti um pump aqui já, ó. Sapo boi, sapo boi. Chega. Sete. Oito. Bora, irmão. Vamos. Mais, mais. Dez. Onze. Vai, quinze. Vai, quinze. Vamos. Doze. Treze. 14. Mais uma. Mais uma. Vamos. 15. Boa. 16. Nossa, velho. Cinco. Seis. Bora, campeão. Vamos. Sete. Oito. Bora. Olímpia. Vamos. Nove. Dez. Onze. Mais, mais. Vamos. Doze. Treze. Bora, vamos. 14. Mais uma. 15. Boa. É drop. Olímpia, Felipe, Olímpia. Drop, 15 repetição. É drop. Fazer acontecer. Vamos. Campeão, vamos. Um, dois, três. Nossa, você vai contar igual macho agora. Cinco, seis, vamos. Sete, mais, mais, vamos. Oito, bora. Descanse 15. Minha pele tá boa já. É dia de Big Mac. Se entrega. Eita, pô. Dois, vamos. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Campeão, vamos. Nove. Campeão, vamos. Dez. Onze. Vamos. Doze. Mais, mais. Treze. 14, mais uma, vai. Boa, 15. Tá ótimo. 3 quedas. Eu juro que eu achei que você ia pôr mais uma. É importante também falar que a ativação de um crucifixo no banco inclinado com dumbbell e no aparelho de pulley, de cabo guiado, existe uma ativação muito grande do bíceps. Eu tinha muitas dores às vezes também, lembra que eu puxava aqui? O tempo que eu fiquei um pouco sem treinar bíceps com tanta, com mais cara, com mais força também, por mais que eu treinava bastante intenso, acabou me ajudando bastante no fechamento do crucifixo, mano. Me dá bastante força. Porque é um músculo é um músculo sinergista que vem diretamente nele, mano. Tem uma ativação muito grande do bíceps. Então é legal pra você ter o bíceps forte pra chegar no peitoral clavicular aí, ó. Trabalhado. É isso. Bora. Dez. Onze. Bora, irmão. Vamos. Doze. Treze. Quinze. Vamos. 14. Mais uma. 15. Boa. Quarto exercício. A gente vindo ainda da parte de bíceps com sinergista, exercício monoarticular. O interessante do crucifixo nesse cross um pouco mais angular é justamente a gente conseguir direcionar a ação para a parte proximal do peitoral, essa região, onde dá aquela sensação mais de profundidade dele. Parece dar mais volume, né? Mais volume. Não ativa tanto a parte distal dele. Olha lá. Tô cansado aí. Isso
passado. A gente trocou horário de treino também. É, tudo voltou agora a funcionar em São Paulo, dentro das medidas da fase vermelha de transição. Passou para amarela. Passou hoje para amarela? Não sei, mano. Dizem que é vermelha de transição. É uma doideira, é uma vermelha de transição. Laranja, mas a gente roxa. Entrando pra fase amarela ou da... Que seja, voltou tudo. Então eu tô me adaptando com os horários de novo. Porque eu tava home office, trabalhando em casa, vindo treinar, voltava pra casa. Agora a gente tem que estar na rua aí. O trânsito é algo que me cansa bastante também. Reuniões suga muito pro lado psicológico. Querer pensar em alguma coisa pra frente também dá uma sugada. Mas é pensar em tudo aí pela frente pra continuar tendo os resultados principais. Bora. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vamos. 8. Bora, irmão. 9. Quero mais. Vamos. 10, 11, 12. 13, 14, mais, vamos, 15, 16, 17, campeão, vamos, 18, 19, mais uma, 20, boa, irmão. 2, bora, titio. 4, bora, 5, 6, vamos, 7, se entrega, vamos, 8, 9, campeão, vamos, 10, 11, 12, 13, 14, mais uma, 15, boa, irmão, vamos. Caralho, velho. Se entrega. Fred, na hora... Eu gosto do crossover assim, se você olhar o número de repetições, ele é mais alto. Mas é um exercício que ele contrai a musculatura de um jeito que você enche realmente. E aí você fica pump, é bom demais a contração muscular do crossover. Por que fazer crossover com carga é uma bosta? Cara, porque assim, pela utilização de ser entre as mono articulado no movimento, você força pra caralho o ombro, tá ligado? E não sente peito. Então, é aí que eu tô te dizendo, a consciência pra você trabalhar as fibras do peitoral realmente tem que ser muito ligada ao movimento realmente do fechamento, que é o que o Fê fala. Chegar às fibras proximais do peitoral de saída do externo é mais difícil, mas é algo que te dá um visu muito diferente. Eu curto fazer crossover pra cacete, assim. Tanto é que é um dos exercícios que eu sinto que eu mais parece que me preenche, assim, o peitoral por inteiro. Mas nada melhor também com a supineira bem feita, mano. É a combinação de tudo, né? Combinação, é. Lógico. Botei um pouquinho reto, bora? Dá ideia pra louco. A gente veio de exercício de carga, exercício monoarticular. Agora a gente volta pro multi e com um monte de tijolinho. Que foi isso, velho? Tava alongando, tio. Quase me deu uma bica. Tava um monte de tijolinho. O que a gente vai fazer aqui? GVT, German Volume Training. Ó, a gente vai aproximar 10 séries de 10 repetições com aproximadamente 10 segundos de intervalo. Por que 10 segundos de intervalo? Eu não vou chegar aproximadamente, porque eu vou começar a contar. Eu vou jogar 11, 12, senão eu vou perder na conta. Então eu vou utilizar dessa forma. Eu falo aqui que eu vou vendo pelo tempo da câmera. Perfeito. Não, vou contar 11. Fica mais fácil. 10 rep. 10 rep. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, vamos lá? Olha, foi certinho. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Vai. 12. Vamos lá. Vai.
São 10 séries, né, Fê? Isso. Esse é a quarta? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá fudendo, hein? Tá fudendo meu tríceps. 4, 5, vou diminuir um pouquinho. 6, 7. Não, não é a carga, não. A carga tá indo bem. Meu tríceps tá. Vai. Fazendo torto. Dá um bisu aí. Seu, um, eu. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, mais uma, dez. Agora tá na hora de abaixar a carga. Ah, caralho, pode abaixar. Dois, três. Deu. Foi a sétima. Sexta? Deu. Essa luz tá na minha cara, velho. Chegando porra nenhuma. Vai. Caralho, eu tô morrendo. 14, 15, 16, 17. Bora. Tá errado a mão aí, filho. Tá enxergando tá chegando pronto, menos que eu, filho. Fecha. Tá enxergando nada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lembra do dragão branco, hein? Mais duas, Tetil, mais duas. Nossa, tem tudo isso ainda. Tudo, duas. Bom, depois a galera comenta se a gente errou a conta. Pô, se errou, tá bom, tá. Pegando pra. Conseguindo falar. Deu. Perfect. Vai, Tetil. Três, bora, vamos. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Falta mais duas séries. Mais uma, para. Mais duas. Melhor, a gente não sabe se foi. Então a gente não, era uma pra mais. Não, foi, se for é uma mais, é mais uma. Então, ou acabou. Não, então mais uma. Então, mais uma. Melhor pegar pelo excesso do que pela faca. Sim, mas aí mais duas seria tipo certeza de excesso. Então, vai assim mais uma, é isso? Isso, vamos. Eu. Dois. Bora, Tetil, vamos. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove, mais uma. Sobe mais. Dez. Boa, boa. Você vai fatigando tudo, cara. Viu que é teu peito parecido com o do Arnold e tal? Se tivesse tetinha gorda igual a minha, não ia estar aí. Se eu tivesse tetinha gorda aí, que eu ia estar aqui, viu, tio? Porque eu não ia querer ter a tetinha gorda. Então eu ia estar treinando pra não ter. Ou não? É. Não? Então eu ia ter teta gorda. Bom, galera, então é isso. Finalizando o vídeo aí, vocês vão conferir o shape aí, como é que tá agora. O Alemão fez até uma produção aqui bacana pra gente. Espero que tenha ficado bom aí pro visual, certo? Vamos ver esse pump aí realmente do treino do Fonsequinha. Levanta o ombro esquerdo. Tô com um pesado. Boa. Aduz um pouquinho a escápula agora. Aí. Boa. Aduz um pouquinho mais, Fê.
Aí. Totalmente diferente agora. Mão na cintura. Qual é o seu peso atual? 104 quilos. Ah, subindo, né? Tô subindo, 104 quilos, aumentando o peso. Uma coisa que aconteceu que a gente não esperava tão rápido foi os dry, a parte da pele ficou num nível assim para 8 semanas, que foi como muito rápido. A gente sempre fala, o vídeo não mostra a realidade. É. Sempre tá mais seco. É, realmente, mas vocês podem acompanhar no Fefranco Oficial lá que não tem como falar que não tem veia, não tem. Tá fibrando agora. Tô fibrando, tá. Tô fibrando. Tá. Então, tipo, até o ombro assim, né? Isso foi. Tá. Cebola. Cebola, tio. Então é isso, deixa o like, compartilha, dá uma força pra gente aí no canal. Comenta o nosso vídeo, vê o que vocês querem aí também. E é nóis, obrigado. Agradecer o Fê pelo treino. Fecha o vídeo aí. Obrigado. É isso. Então é, tamo junto, mano. É nóis. Valeu!